Boa tarde a todos. Vamos retomar a 42ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Antes de adentrarmos aqui a pauta, tenho um informe a fazer. Amanhã, dia 14, a ANEL vai receber em suas instalações o embaixador do Chile, o senhor Fernando Schmidt, para a reunião que terá como foco a construção de agenda de integração energética e intercâmbio de informações na América do Sul, bem como o avanço das discussões regulatórias entre os sistemas elétricos de Brasil e Chile. Nesse contexto, destaco também a participação da ANEL, representados pelo secretário-geral, na reunião que está ocorrendo hoje, perdão, que vai ocorrer amanhã em Buenos Aires, reunião da CIE, onde vamos celebrar um termo de cooperação ANEL-CIE, para compartilhamento de documentos e realização de ações conjuntas voltadas ao desenvolvimento de programas de integração energética. Aproveito também para submeter aos senhores diretores a aprovação da ata da sexta reunião pública extraordinária da diretoria da ANEL, que realizamos no dia 7 de novembro. Algum ajuste? Então, declaro aprovada a ata da sexta reunião pública extraordinária. E vamos então ao último processo da pauta. Solicito ao secretário-geral que apregue o processo. É, boa tarde a todos. É, chamo o último item da pauta: item 7, assunto proposta de abertura de audiência pública, com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para definir o orçamento e as cotas anuais da conta de desenvolvimento energético CDE de 2019. Diretor-relator Efraim Pereira da Cruz. Boa tarde a todos. Retomando processo 48.500-48.86-2018-9.3. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para definir o orçamento e as cotas anuais da conta de desenvolvimento energético, CDE 2019. A Lei 10.438, de 26 de abril de 2002. Cria a CDE com recursos provenientes das cotas anuais pagas pelos agentes comercializadores de energia com o consumidor final mediante encargo tarifário incluídos nas tarifas de uso do sistema de transmissão e de distribuição. Dos pagamentos anuais realizados a título de uso de bem público das multas aplicadas pela ANEL às concessionárias, permissionárias e autorizadas e de créditos da União. A partir da medida provisória 579 de 2012, as fontes e os usos da CDE foram ampliados, passando a receber recursos do Tesouro Nacional e a assumir despesas antes cobertas pela Reserva, Ge Reserva Geral de Reversão, RGR, e pela conta de consumo de, com de combustíveis, CCC. Outras mudanças foram introduzidas pela Lei. Pelas leis 13.299 e 13.360, ambas de 2016, com destaque para a criação de outros subsídios, a definição do novo critério de rateio do encargo tarifário e o estabelecimento de período de transição para eliminar as diferenças de custos entre as regiões. O decreto 9.022 de 31 de março de 2017 estabelece as normas e as diretrizes que regulamentam os dispositivos referentes à CDE de diversas leis e decretos promulgados. O submódulo 5.2 dos Procedimentos de Regulação Tarifária Prohets definiu as metodologias de cálculos para a gestão da CDE pela Câmara de comercialização e para a aprovação pelo Anel do orçamento e das cotas anuais a serem pagas pelos agentes do setor. Em 11 de outubro de 2018, a Câmara de Comercialização consolidou e encaminhou a ANEL a proposta de orçamento da CDE de 2019, considerando as informações fornecidas pela Agência, pelo Ministério de Minas e Energia, pelo Operador Nacional do Sistema e pela Eletrobras. Em 6 de novembro de 2018, o processo foi distribuído por sorteio extraordinário a esta relatoria. Superintendência de Gestão Tarifária de Regulação de Serviços da Geração e Fiscalização Econômico financeira Financeiro elaboraram nota técnica 243 de 8 de novembro de 2018, com a proposta de orçamento de 2019 da CDE a ser submetida a essa audiência. É, doutor André Peptoni, a gente solicitou a apresentação técnica pela área envolvida. Camila, então, vai realizar a apresentação técnica. Boa tarde a todos Deixa eu Bom essa primeira parte do Marco legal e regulatório já foi, já foi dito no relatório então acho que a gente já pode passar para, para a proposta de orçamento. Então aqui é, a gente mostra a evolução do orçamento anual da CDE desde 2013 a 2018 e a proposta que vai ser submetida agora em audiência pública para 2019. Então, aqui é importante destacar que a consolidação desse orçamento ela é feita pela CCE, mas existe uma, uma colaboração da ANEL, do Ministério, da Eletrobras e do ONS na formação desse, desse orçamento, porque algumas rubricas do orçamento são. são os cálculos são feitos por, por essas, outras, é, essas outras instituições. Né? É, então, aqui a gente tem um orçamento consolidado. Eu vou passar a destacar a variação entre 2019 e 2018, já considerando o 2018 que foi revisado, agora em setembro deste ano. Então, o primeiro item a se destacar: restos a pagar, são quando despesas dos anos anteriores não são pagas por insuficiência de recurso. Como o orçamento da CDE de 2018 passou por uma revisão extraordinária exatamente para evitar esse restos a pagar, então, agora, em 2019, o orçamento começa um ano equilibrado. É... O, a estimativa de, de gastos da CDE com a universalização, o programa Luz para Todos, ela é feita pelo Ministério de Minas e Energia, ele que tem a responsabilidade por fazer esse orçamento e ele disponibiliza o orçamento em consulta pública. Então, esse, esse valor e esse aumento reflete a análise feita pelo Ministério. Com relação à tarifa social baixa renda, a, o crescimento de em torno de 3% reflete o crescimento natural do mercado e o crescimento estima, é, uma estimativa de crescimento para as tarifas o carvão mineral pelo terceiro ano consecutivo a gente observa uma redução basicamente em função da metodologia de reembolso que ela desconta um estoque histórico e um é, que não que foi reembolsado mas não foi utilizado e também o volume que foi reembolsado no ano anterior e não utilizado esse ano aqui no caso do carvão mineral também tem uma particularidade que a SRG identificou uma necessidade de aperfeiçoamento da metodologia Desse, de cálculo desse reembolso, e a CRG vai apresentar mais ao final da, dessa apresentação. No caso da CCC, de sistemas isolados, que é o custeio dos gastos de geração nos sistemas isolados acima da CR médio, a gente observa uma, uma variação de 3,6%, em função do cenário que está sendo considerado para a geração de energia em Roraima em função da importação da, da Venezuela, que pode, que a gente tem vários cenários de importação, considerando, considerando parcialmente, não considerando a Venezuela, que a gente considera uma importação parcial, como eu vou falar a seguinte, em seguida, e também em função da entrada de operação da, da UTEMAO A3, que aumenta os gastos com o gás natural. É, também temos aumento de subrogações e, no caso, o ACR Médio ele teve um efeito de reduzir a conta, porque ele está passando de R$ 213 para R$ 291,00 megawatt-hora. No caso dos descontos tarifários que são concedidos aos usuários do serviço de distribuição, essa é, talvez a, a rubrica de maior peso hoje na, na CDE. A gente está fazendo uma estimativa de redução desses, é, desses gastos, com subsídio que é dado para carga de fonte incentivada. Como eu vou explicar mais adiante, a gente estima que 80% da energia especial que foi liberada no mercado livre em 2018 vai retornar para o mercado regular em 2019 e sem desconto. Por isso, a gente está estimando alguma redução nessa rubrica. Para os demais subsídios, que é rural, irrigação... É Água, esgoto, saneamento, é, distribuidores de pequeno porte, a gente fez uma estimativa é, similar à do baixa renda, que é uma estimativa de crescimento de mercado e crescimento de, de, de e aumento de preço. É, o desconto tarifário da transmissão, embora a gente observe esse aumento de 137%, ele reflete uma decisão que foi tomada este ano de suspender os reembolsos para as transmissoras no período de setembro a dezembro de 2018 para minimizar o impacto da revisão extraordinária da da, da cota em 2018 dado que lá no, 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 na rede básica é, é, tem sido observado historicamente uma sobre arrecadação então é o valor de, que está considerado esse ano ele considera a, os descontos do próprio ano de 2019 mais os descontos do do ano deste ano que não estão sendo reembolsados pela CDE Subvenção para cooperativas: esse aumento reflete a regularização de novas cooperativas, que elas têm direito a essa subvenção para compensar a reduzida densidade de carga delas. O CAFT da, da CCE é, são os custos administrativos, financeiros e tributários para gerir a conta, e esse aumento está refletindo uma, é, um programa específico. É para desenvolver um sistema próprio de gestão dos fundos setoriais pela CCE. E ele está dentro do limite que é observado, que é regulamentado. A reserva técnica ela tem o objetivo de é, garantir as obrigações do fundo, dado que podem haver flutuações é, em relação às despesas e receitas orçadas e realizadas, também para cobrir inadimplências e, ou, e decisões judiciais. É, nesse caso ela não está sendo é, considerada, assim, ela pode ser considerada até o limite de 5% e nessa proposta ela não está sendo considerada conforme vai ser apresentado pelo diretor relator. É, bom, como a gente fez a, isso com, é, com, falei então todos os, os gastos, que são as destinações de recursos do fundo para as políticas públicas do setor elétrico. Então a gente está observando uma variação de 1,1% em relação ao orçamento de 2018. Com relação às receitas, é, há um saldo em conta de 116 milhões. Então, a gente já esperava que, o, que, o, que não ia ter muita sobra, dado que a gente revisou recentemente o orçamento. É, os valores de, de receitas provenientes de pagamentos de UBP e de multas, eles refletem o que está sendo considerado no orçamento da União para 2019. Os recursos da União, como vocês podem ver. Desde 2015, não há previsão de raporte de recursos da União, só teve em 2013 e 2014, então esse ano não é diferente. Os recursos da RGR, a gente observa um aumento, principalmente em função do encerramento dos, dos empréstimos da RGR para as distribuidoras designadas, dado que a maioria, é, todas terminam a designação agora em 31 de 12 de 2018, exceto a CEIA. É... Outras disponibilidades é a recuperação de inadimplência, a remuneração do fundo, tá? um aumento de 3,6%. Aqui uma particularidade, a cota CD Energia, que é aquele ressarcimento dos, dos consumidores cativos ao fundo pelas despesas Extraordinárias de energia que o fundo cobriu em 2013. Então, esse ressarcimento ele foi, ele aconteceu em quatro anos, então começou em 2015 e terminou em 2018. E esse ano a gente tem apenas três meses de ressarcimento que vai de janeiro, fevereiro e março. Então, por isso que há essa redução. A cota é, nesse regime ela reflete, ela, ela é calculada de forma a equilibrar o fundo, de tal forma que as receitas sejam igual aos gastos. Então, ela é calculada pela diferença entre a estimativa total de gastos e a estimativa das outras dos outros recursos. Então, a gente está observando aqui um aumento de 13,6%. Embora o, os gastos totais tenham aumentado 1,1% apenas, a cota está aumentando 13,6%. Por quê? Porque houve uma diminuição na disponibilidade de recursos, particularmente em função da redução, do encerramento das cotas CDE Energia. Tá? Então, é, esse, esse impacto ele vai afetar a TUG, né a Tarifa de Sistema de Distribuição, que é paga por todos os consumidores cativos e livres. E no caso dos consumidores cativos, como eles já pagavam a cota CD energia, então está vendo apenas um deslocamento para a cota CD uso, eles não vão sentir praticamente essa essa esse aumento. Uma coisa vai ser compensada pela outra. Aqui é só a, é, o resultado do rateio, o que essa, o que essa planilha mostra que 95% das cotas da CDE é paga pelas distribuidoras e aqui a gente vê também uma diferenciação de custo unitário, porque a regra de rateio da, da CDE, desde 2017, ela observa uma diferenciação de custos entre os níveis de tensão e entre as regiões. Essa, essa diferença, a gente está num, tá num processo de transição, começou em 2017 e vai até 2030. E em 2030, não vai mais haver diferenciação de custos entre regiões, vai só haver diferenciação de custos entre os níveis de tensão. A alta tensão vai pagar um terço da baixa tensão e a média tensão dois terços. Então a gente está no, no terceiro passo dessa transição. Tá? É, e, e essa tabela reflete essa diferenciação de custos. E também a gente está com um custo adicional aqui para as transmissoras e para as permissionárias, porque esses agentes eles não pagaram a revisão extraordinária da CDE de 2018. Só as distribuidoras pagaram. Isso foi provisório. Tá? Então, é, esse ano, esses agentes vão pagar os custos unitários de 2019 e mais o efeito da revisão de 2018 isso já estava previsto lá quando foi aprovada a revisão de 2018. Aqui só uma estimativa de impacto tarifário, como a gente tem essa diferenciação de custos entre as regiões, entre os níveis de tensão, a gente apresenta aqui uma média para o sistema interligado de 1,75% de impacto, sendo maior para o sul, sudeste e centro-oeste e menor para o norte e nordeste. Hoje, as cotas do, do sul elas estão mais ou menos três vezes superiores à do norte e nordeste. E o impacto tarifário também por nível de tensão. Então, ele ainda tem um efeito muito grande, no nível, assim, maior, né, no nível de alta tensão em relação à baixa tensão, que a gente ainda só está no terceiro nível lá da transição. Aqui fazendo alguns destaques em relação ao orçamento nas principais rubricas aqui é o orçamento da CCC que é em torno de esse ano está sendo proposto 6 bilhões desse orçamento 61% vai para é, o reembolso para os custos de geração lá no sistema do Amazonas tá e ali o que eu já tinha destacado está tendo a gente está prevendo uma, um cenário de geração de importação de importação de energia da Venezuela de 75 megawatts médios. Tá? É, o início de suprimento de mão A3, que vai aumentar a capacidade de consumo do gás natural, que aumenta o custo, e no caso, o aumento da CR médio, que ele tem um efeito de reduzir a conta. No caso do subsídio tarifário, o que a gente destaca aqui é. É o crescimento do, do, do subsídio à carga de fonte incentivada que pode ser observado na naquela área em laranja dos dois gráficos. Hoje ele representa 23%, né? Então ele ele aumentou, ele vem aumentando desde 2017 porque houve uma uma disponibilização de energia nesse no mercado livre de energia especial e a gente está prevendo que essa essa energia ela vai retornar para em 2019 para o mercado regulado. Então, a gente eh, já considerou isso na, na, na estimativa de subsídio eh, para 2019. Com relação a empréstimos à RGR, o que a gente destaca aqui que está sendo considerado apenas empréstimos para distribuidora SEA, uma vez que as outras, eh, isso por uma decisão judicial, uma vez que todas já terminam a designação, todas as outras em 31 de 12 de 2018. Qualquer alteração com relação a essas, essas distribuidoras. É, vai alterar é, diretamente o orçamento da CDE, porque diminui a disponibilidade de recursos da RGR na, no, na conta. Aqui, por último, a CDE Energia, então, foi pago lá 11 bilhões em, dois mil e, em 2013. Então, os consumidores cativos já ressarciram o fundo de 2015 a 2018, e em 2019 tem apenas 940, 948 milhões. Agora eu vou. Passar a palavra para o Felipe da SRG, que ele vai explicar a particularidade no orçamento do carvão mineral. Obrigada. Obrigado, Camila. Boa tarde. Aqui é só um comentário, um breve comentário. É, ao operacionalizar o orçamento da CDE Carvão de, de de 19, a gente verificou que as fórmulas da Resolução 801 precisavam de ajustes. Essa resolução, ela foi publicada em no final do ano passado. 17 de dezembro de 2017. É, então, é, tudo que foi colocado nessa norma se aplicaria a primeira vez para é, esse orçamento, ou seja, o ajuste que a gente solicita aqui em nada impacta os orçamentos do, dos anos anteriores. Bom, é, o orçamento da CDE Carvão está em 658 milhões. É, é um orçamento que está em torno de 22% menor do que o orçamento do ano passado. O destaque é que, no ano passado, se pagou algumas rúbricas, que esse ano não se paga mais. E a discussão, então, aqui, é que, que ensejaria uma alteração na resolução normativa 801, diz respeito àquele percentual de eficiência energética e como aplicá-lo, ele, no, no desenrolar dessas equações. Bom, aqui é, é para mostrar, então, que essas equações estão no parágrafo 1 e parágrafo 3 do artigo 14 e no artigo 20, é, esse quadro aí apresenta as três é, equações, onde aquele percentual que eu citei, ele está representado pelo, pela letra N ali, e quando a gente começa a aplicar é, esse percentual em cima do custo total de combustível, que, que é, representa o reembolso do carvão, e você leva ele para a segunda equação e, e aplica, então, para aquela parcela lá, que, que quantidade efetiva né, de reembolso do carvão, e ele então chegando na primeira equação você chega com é, esse percentual aplicando naquelas quatro parcelas a questão é que esse percentual ele é um ele é um desconto em função do não atingimento de um critério de eficiência energética e quando a gente aplica então naquele que contrato se refere a um desconto na, na compra mínima é, agora quando a gente aplica naquelas duas últimas parcelas por exemplo onde tem é, um, um passivo histórico a ser devolver na verdade, a gente estaria dando um desconto do que eles têm a devolver. E isso é o ponto que merece ajuste. Bom, o que a gente propõe, então, é um ajuste nessa equação para é, alterar a resolução 801. É um impacto muito pequeno, ele não chega a ser é, em torno de 1% do orçamento do carvão. É 5 milhões frente a 20 bilhões da conta, então é um impacto pequeno, mas afeta poucas empresas, apenas três empresas que recebem esse reembolso. É, mas a gente entende que é importante, então, dar essa sinalização e corrigir já a equação para evitar que a norma tenha essa inco incoerência. Obrigado. Obrigado, Procuradoria. Trata-se aqui de uma proposta de. de abertura de audiência pública para definição do orçamento da CDE para o ano de 2019. A Procuradoria não foi chamada a se pronunciar formalmente sobre o assunto, mas, é, pelo que pode depender das exposições, a matéria é essencialmente técnica. Então, sob o ponto de vista formal, a Procuradoria destaca que está sendo observado o rito do artigo 4º para o terceiro da Lei nº sendo assim, a Procuradoria opina pela abertura de audiência pública. Senhores diretores, feita a apresentação técnica ouvi da Procuradoria, eh, consultarei os senhores se há necessidade de ler a fundamentação, tendo em vista que é uma fundamentação técnica, que na verdade reflete tudo que foi colocado pela Camila e pela SRG aí na a única modificação que a gente tem é essa questão do carvão mineral, que a gente vai estar aí coletando também subsídio no período dessa, dessa audiência. Perfeito, André. OK. Então vou passar para a leitura do dispositivo, tendo em vista que todos os aspectos técnicos foram superados na apresentação. Passa ao dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500, 48.86.2018-93, voto pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental de 14 de novembro a 3 de dezembro de 2018, a fim de colher subsídios e informações adicionais para aprovar o orçamento anual da CDE de 2019 e fixar as cotas anuais a serem pagas por todos os agentes do sistema interligado nacional que atendem aos consumidores finais de energia elétrica e para B. Alterar as fórmulas do artigo 14 e do artigo 20 da Resolução Normativa 801 de 19 de dezembro de 2017, de modo que o percentual referente à eficiência energética não seja aplicado às parcelas de devolução de passivos. É o voto. Em discussão. Bom, acho que a, a cota que vale pontuar aqui é que nós estamos iniciando uma audiência pública para debate com a sociedade e o, as audiências públicas dessas propostas de encaminhamento de orçamento para a CDS se revelam ricas ao longo do, dos últimos anos. Pontuaria que a CDE em 2018 teve um custo, a política pública em 2018 teve um custo de 20 bilhões de reais, e agora em 2019, o que se está propondo é de 20 bi 270. Então está mais ou menos equilibrado, mais ou menos no mesmo patamar de 2018. Mas tivemos ajustes importantes aqui na conta. Como a Camila já, já pontuou, mas eu destacaria primeiro a questão do desconto tarifário na distribuição. São vários movimentos que. De desconto na, no, no fio, e esse desconto no fio, onera a conta. O número que se apresenta agora para debate com a sociedade que dos 20 bi 270 da política pública, praticamente 9 bi é desconto no fio. E aqui está aqueles três, quatro grupos majoritários: um quarto é desconto no fio de usina incentivada, tanto da usina como daquele que compra da usina, um quarto, desconto do produtor rural. O outro, um quarto, é a política pública da tarifa social, e o outro, um quarto, desse, desse montante se insere todos os demais descontos. Então, é o aquicultor, a água-esgoto e, e todos os demais itens. É um assunto que merece atenção e, e merece a discussão da sociedade, que, como o Anel fez hoje no período da manhã, ao, lan ao lançar um aplicativo. De celular que explica a tarifa de energia, que explica a composição da tarifa, ou seja, o consumidor passa a conhecer daquele valor da conta de energia, quanto ele está pagando para geração, para a transmissão, para a distribuição e também para a política pública, para os subsídios. Sempre essa, essa é a carga mais pesada. Nós temos a CCC dos isolados, o segundo item mais expressivo, com 6 bilhões de reais. Mas se comparado com 2018, está praticamente uma evolução de 150 milhões, praticamente comportado. E tem a questão do desconto no fio na transmissão, que olhando-se individualmente, passa de 362 milhões para 861. Mas, na realidade, como foi bem esclarecido pela Camila na, na explanação que fez, aqui. Consta também aqueles quatro meses de 2018 que não foram pagos em 2018. Então, na realidade, a conta de 2018 gira em torno de 500 e a conta de 2019 de, seria. É, os, é, retirando esses 150, seria um aumento aí de 150 milhões e cento e poucos milhões, o que também se revela comportado. Agora, o que chama a atenção é: nós temos a, a receita da conta, a receita da. Da conta, então, ela aqui em 2019, ou seja, aquela tarifa que vai para o, o consumidor, nós temos a em 2014, em 2018, a parcela para o consumidor foi de 14 bilhões, e em 2019, a parcela para o consumidor está sendo de 16 bilhões, e isso em grande medida se diz respeito ao encerramento daquele empréstimo que foi feito lá no ano de 2013. Aqui Ficou conhecido tecnicamente como CDE Energia, que ele entrava como receita e depois abatia a despesa. Foi aquele empréstimo de praticamente 14 bi que a conta CDE fez para os consumidores, que foi amortizado em cinco anos. Então, ele acabou de ser amortizado agora em 18, então, ou seja, não tem mais recurso a ser amortizado em 19. Então, ele entra integralmente com despesa. Então, esse detalhe é o que justifica esse aumento de 2 bi. E mesmo considerando praticamente o mesmo patamar da política pública para 18 e para 19. E um ponto que eu fiquei aqui em dúvida, eu pediria para, para a unidade organizacional explicar um melhor, é o slide que mostra o impacto da tarifa. Então, vocês apresentaram. Podia colocar na apresentação, é o slide 5 da apresentação, do então, impacto médio da CDU em 2019 por subsistema. E por nível de tensão. É, vocês podiam explicar um pouco melhor, até considerando que o nível da, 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 da política pública está praticamente no mesmo patamar, né, de 20 bi, é, informação desse slide? É, esse, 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 essa estimativa de impacto, ela é. Sim. Espera aí, deixa eu levar até lá. Aí, não, não, mais um. É o slide 5. Aqui anterior. Tá trás. Aí, aí. Esse. Ele é bom destacar mesmo, Davi já tinha me questionado sobre isso e o diretor Rodrigo também. É, aqui é o impacto isolado do aumento da cota CDE-uso. Tá? Então, por isso que a gente está observando esse aumento, porque ele reflete apenas o aumento da CDE uso. Ou seja, os 14 bi que passou para 16, isso. aí como é que está impactando isoladamente? É. Aí, se considerar subsistema. a redução da CDE energia, aí tem que ser, é, em calcular o efeito, apenas para o cativo. Aqui é cativo e livre o efeito do, da tuge, o efeito do aumento da TUG, TUDGE-CDE. Então, se considerar a energia... Aí o efeito isolado da energia a gente estimou em 1,7 de redução. E entra batendo é, então fica o tá? esclarecimento que essa é uma análise parcial e que quando se faz a, a instrução mais completa, então se leva a outros números só para que se tenha a correta inter, interpretação. Não significa que o resultado que está sendo apresentado vai levar a esses aumentos. Então tem uma série de outros valores que devem ser contemplados isso. aqui, uma informação parcial que leva para ajudar na composição da, compo da composição para ajudar a compressão da composição dos diversos itens que compõem a CDE. Só para ver se Exatamente. eu entendi bem, esse aumento nas cotas de 1,9 bilhão, bilhão representa isso na tarifa. Só que o consumidor do mercado regulado ele vai ter um desconto porque ele vai pagar menos isso. CDE Energia. Na verdade, doutor André, ele não. O, ainda tem uma parcela do empréstimo a ser paga em 2019, que são três meses, que é nove, esses 949 900, milhões. Exato. Mas Sim. ele reduz muito em relação aos, ao praticamente 3,800. É. É. Se for considerar ali, para o cativo, praticamente ele não vai observar aumento ou redução. Possivelmente, porque, talvez até uma redução, né? É, porque a gente está estimando uma redução média de 1,7% em função das, da, da CDE energia Então, reduz CDE energia aumenta CDE uso, fica. Tá. Praticamente no mesmo nível. É só um Aí, deslocamento. Tá? Isso. É, se for pegar até o consumidor residencial, no caso, ainda tem que considerar aquele a parcela do 2017 a 2030, que vai aumentando um pouquinho para aqueles consumidores de baixa tensão. Tem um, tem um outro detalhe que foi estabelecido agora no último CMSE com relação a, a outro ponto que pode, poderá estar alterando essa, esse orçamento, a questão do despacho da Venezuela. É, foi consignado no CMSE, que a gente está até o dia 12 enxergando se vai ter algum tipo de blackout ocasionado no campo da Venezuela. Se isso não ocorrer, é, é, na verdade a, a medida era até ontem, aí estaria autorizado a sair dos 30 megas médios dia e voltar ao patamar de 130. Naturalmente, isso vai ter um impacto na conta CCC e refletirá. Aqui também no orçamento da CDE, que é um outro ponto que a gente ainda está aguardando e que no período da audiência, da audiência pública a gente vai poder estar capturando. Bem como essa questão da RGR, conforme Camila colocou para os senhores, a gente só está computando CEA. E, naturalmente, no desenrolado desse processo de privatização, a gente está acompanhando aí o que vai acontecer e eu creio que no período aí da das contribuições públicas a gente já vai poder ter um, um cenário um pouco mais aprimorado para a gente guardar uma melhor aderência do orçamento da CDE para 2019. Que okay, em votação, voto com o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da Anel por unanimidade decidiu instaurar a audiência pública por intercâmbio documental, que irá se transcorrer entre 14 de novembro e segunda-feira, 3 de dezembro, a fim de colher subsídios e informações adicionais sobre os itens da conta CDE, e decidiu também alterar as formas do artigo 14 e do artigo 20 da resolução normativa 801 de 2017, de modo que o percentual referente à eficiência energética não seja aplicado às parcelas de devolução de passivos. E os demais itens, conforme o dispositivo de voto do relator, esse era o último item da pauta. Portanto, declaro encerrada a 42 ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Boa tarde a todos.